את אשת חיל ממצא ורחוק מפנים. שבוע טוב a todos que estão em Portugal, Brasil e na Argentina. E as pessoas que assistem essas aulas, a gente já está no modo 4. As pessoas têm gostado muito dessa epopeia que é falar sobre tefilá. É algo que a gente tem todos os dias, cresceu, foi para a sinagoga, é uma das coisas mais básicas e às vezes se torna um mito. A gente não sabe como agir com ela. Né? E às vezes quando perguntava alguns mais velhos, não sei, é assim, tem que ser feito assim. Mas graças a Deus, Baruch Hashem, a tecnologia e os nossos sábios, cada geração se tem novas explicações. Hashem manda pessoas para que possa decifrar a questão da tefilá. Amidá é o tema que a gente está tratando. Geralmente, quando a gente tem o Sidu, a gente pensa que é o livro das orações, de fato é o livro das orações, mas o ponto central das orações é a Amidá, que é em si conhecida como tefilá. No Shemona Esre, a Amidá é a quarta oração da ordem diária. Na verdade, todas as manhãs temos, antes de tudo, o Brikat HaShachar, que a gente já estudou. É a bênção que nos levantamos, lavamos as mãos. Modé Ani, todo mundo já está ciente, já estudamos sobre isso, já falamos muito sobre isso. Depois a gente vai falar do Pesuke de Zimbra, que é uma preparação para chegar ao Shema, que é uma oração de oraita bíblica, então a gente tem um horário para rezar o Shema, e o grande final, que é o Atefilá, de fato, que é a Amidá. Querido alunos, o Talmud se refere a Amidá simplesmente como Tefilá. É a oração por excelência, porque somente aqui formulamos os nossos pedidos a Hashem. Esta é uma razão pelas quais as nossas orações é comparada com uma escada que liga a terra ao céu. As três repetições diárias da Amidá foram instituídas pelos nossos sábios após a destruição do segundo templo, para substituir os sacrifícios. Era originalmente composta por 12 bênçãos, número correspondente, sabe o quê? À coluna vertebral do ser humano. Tá? Posteriormente, na época de Ramban Gamaliel II, ele veio explicar um herege que foi acionado por Shmuel HaKatan para entender melhor a Amidá. Relatamos um esquema de bênção. Vamos explicar esse esquema. O primeiro lugar, podemos dividir a oração em três sessões fundamentais que a gente vai entender. Vamos fazer a desse, vamos consigo falar em português? Vamos fazer a dessecação, vamos separar como é que é, doutora? Dissecar, como o senhor dessecar falou. Dessecar a palavra Amidá, as 18 bênçãos. As primeiras, em primeiro lugar, esse esquema de bênção, as três primeiras fundamentais são as três primeiras bênçãos, prestamos homenagem a Hashem.
como escravos diante de Akadosh Baruhu, na segunda sessão composta por 13, originalmente bênçãos, estão contidos nossos pedidos espirituais e materiais a Akadosh Baruhu. E a última, são três bênçãos, expressamos gratidão e fé que os nossos desejos serão aceitos por Hashem. De acordo com o Midrash, a Amidá foi composta com base em alguns louvores pronunciados pelos anjos e pelos serafins. Por ocasião do evento milagrosos, os quais as bênçãos individuais estão ligadas. A gente vai ver, no período dessa aula, muitas coisas interessantes. Eu gostaria, novamente, que tomem nota, tenham o Sidu próximo de vocês, e também a Torá, né? Porque caso a gente queira ler, esse é o mecanismo que a gente tem em todas as aulas. Um caderno para fazer apontamento, anotação, e o Sidu e a Torá para que a gente possa interagir, entender a razão. O significado das bênçãos patriarcais, a primeira bênção também é chamada de Avot. Avot. Pais. Porque falam dos patriarcas. E é de fundamental importância. Porque um lado representa a base da existência do povo de Israel, e por outro lado recorda a grande fé na tefilá dos nossos patriarcas, mantiveram constantemente. E com essa bênção também louvores, louvores a Kadosh Baruch Hu. Segundo um rabino chamado Davi Ben Yosef, como essas bênçãos louvamos a Hashem por três razões. Porque todas as manhãs ele restaura a nossa força, revitaliza ao homem, dá força, porque ele também faz coisas milagres. Ele envia chuva, o ovário revigora os campos e permite que lhe produzam frutos. Pela promessa feita de trazer o Mashiach e também ressuscitar os mortos pela piedade. Além disso, louvamos, fazemos, agradecemos a Deus pela piedade e misericórdia que ele tem conosco. A santidade de Hashem é a terceira bênção. É um louvor à santidade de Hashem, a única entidade verdadeiramente sagrada. A santidade de Hashem é a terceira bênção para o homem. É a única entidade verdadeira e sagrada. Nenhum anjo, nenhum outro ser que esteja ligado definitivamente com o sagrado são verdadeiramente sagrado e digno de atributo. Não há católico para o povo. De acordo, com os sábios, essa bênção foi recitada pela primeira vez por Jacó Avinu, depois que Hashem apareceu para ele, em Bet-El. Aqui a gente fez uma introdução naquilo que eu quero falar hoje. Não é fácil falar de Amidá. Não é fácil de falar de tefilá. Mas, Baruch Hashem, a gente começa todos os dias, três vezes ao dia, as nossas tefilot, com uma introdução. E qual é essa introdução dentro da Amidá? A gente começa falando Hashem Sefatai Vitehila Techa. Adonai Sefatai Tiftah Ufi Yegitehila Techa. Abre
os meus lábios, meu Senhor, Hashem, abre meus lábios, para que minha boca declare louvores a ti. Essa é a primeira parte da Midah. E por que que a gente fala isso? Adonai Sefatai Tiftah Upi Yegit Tehilatei. Meu Deus, abre meus lábios para poder declarar louvores. Essa frase nada mais, nada menos que é um salmo, Salmo 51, 17. É uma introdução e é uma chave efetiva para o sucesso da tefilá. Por isso, quando a gente for fazer a tefilá, a gente tem que ter kavaná. Os nossos sábios instruíram que a gente tem que ter três passos para trás e três passos para frente. Não é minastã, não é por acaso que a gente faz isso. É para se concentrar mentalmente e fisicamente. Um bom exemplo: quem vai para o ginásio fazer esporte, para academia, eles precisam fazer alongamento. Não vai pegar um peso de 10, 20, 30 quilos automático. Precisa ter o corpo estar preparado para receber uma carga tão grande. Concordam? Pessoal do fitness. Então, o corpo precisa se preparar espiritualmente e fisicamente para entrar nessa dimensão. Há pouco eu falei sobre a escada do terrestre para o divino, para o mundo, para os céus, né? Então, essa chave é essa preparação. E quando a gente termina de fazer esses três passos para trás, e depois os três para frente, a gente fala essa frase baixa. Toda tefilá é baixa, tá? Eu posso falar, mas que eu possa escutar, não para o meu vizinho escutar. Quando não sei rezar, o Hazan reza e eu escuto, e a minha obrigação é falar amém. Tá? Até aqui todo mundo está entendendo, né? Mas, deixa eu ver como é que está o pessoal aqui. Que maravilha. Então, a gente entende que a frase que vai abrir com eficaz a nossa tefilá é Adonai Sefatai. Tiftah é abrir. Upi Yegit Tehilateha. Essa frase originalmente não está na versão original da Amidá. Por que foi inserida mais cedo? Porque muitos judeus estavam incapazes de se concentrar com a tefilá. E a partir do tempo, o homem começou a pensar menos em Hashem, se conectar menos com Hashem, se prestar bem atenção, porque às vezes ele estava conectado com os seus afazeres, os seus trabalhos. Então, os nossos sábios, eles inseriram esse salmo, que é o Salmo 51, 17, para que a gente possa, de fato, se conectar. Adonai Sefatai Ufi Yegit Tehilatei. Hashem, abre os meus lábios. E aí a gente vai começar, literalmente, sem interrupções, a Amidá. Eu acho que eu já falei em algumas aulas, né? Na primeira, na segunda, na terceira, e na quarta não vai ser diferente, a importância de fazer a Amidá com o coração. Como eu falei, a Amidá é tefilá. Se a pessoa vai fazer a Amidá por fazer,
o que o grupo está fazendo, essa midá não vai ser uma midá. Talvez, como eu falei na aula passada, uma clipá, uma casca. O corpo está ali, mas a nechamá, a alma, que é a kavaná, não está. Então é muito importante a gente entender essa situação. E aí a gente vai entender por que que essa frase foi incluída na Amidá. Alguém tem curiosidade? Alguém sabe por que que essa frase foi incluída na Amidá? Porque antes não existia. Por que a frase Hashem Sefatai Tiftah Uvi Yegi Tehilatecha foi incluída na Amidá? Valeu. Vamos ver quem vai me impressionar. O senhor mesmo disse que era para ajudar na conexão. Era, mas da onde a gente tirou essa frase, Salmos? Ah. Quem foi que fez esses Salmos? Vamos lá, o O senhor falou behind the isso na aula scene. Vamos passada, fazer o esqueci. breaking news. Vamos fazer o breaking news aqui. O behind the scene. A oração Oi, perfeita da oração. Esse verso a gente faz 3 vezes ao dia. E ele vai ser a oração que vai substituir o sacrifício no templo. E ele foi tirado do Salmo 51, que expressa um sentimento. Senhores, vou trazer uma bomba. Alguém lembra de um homem que foi rei em Israel por 70 anos? Ele morreu e ele se apaixonou por uma mulher chamada Bate-sheba. David, Davi rei Mela é Davi, isso. Rei Davi. Mas o que Davi. aconteceu nessa situação aí de Bate-sheba? Rei Davi. Ela era casada. Davi se apaixonou por Bate-sheba. Mas tinha um problema. Davi era casado. Batseba era casado. Batseba era casada, porém tinha um problema. O marido dela não podia ter filhos. Ainda mais behind the scenes. O marido dela nunca consumiu o casamento. Ele nunca teve relações com sua esposa. Davi Ameller, ele entendeu que Bate-sheba era a alma gêmea dele. Ela era o Zivu, ela era a alma que podia fazer o tikkun de Davi Ameller. E quando você encontra a tua alma gêmea, as almas se conectam. Então, tinha um problema. Bate-sheba era casada. Davi chamou o esposo de Bate-sheba e disse: te dou a opção. Você é casado, vai para tua esposa, você não tem filhos. Vai para lá, para tua casa, e você não vai para a guerra. E o esposo não quis. E ele foi para a guerra. E ele acabou morrendo. E aí, nisso, ele logo depois vai casar. Então ele faz as coisas por trás. E todas as coisas que são feitas por trás vão aparecer, certo? Em algum momento. E nisso, ele descobre, a Hashem, que conhece tudo, quando vê todo, descobriu que Davi foi parte dessa, ou arquiteto dessa situação.
Batseba, ela fica grávida. Ele entende que o filho com Batseba ia poder, de fato, trazer a continuação do trono dele e, quem sabe, até trazer a Geulá. Gente, a gente não está falando de uma pessoa normal. A gente está falando de Davi Ameller. Tá? E aí o Davi Ameller vai sofrer. E ele vai, se vocês vão pegar o Salmo 51, vai ver que Davi Ameller vai falar que o pior desprezo que o homem pode ter não é o desprezo de um outro homem ou de uma outra mulher, mas o desprezo do bendito seja em terra. Quem foi desprezado por Hashem? Alguém sabe? Na história tem um ser que foi desprezado por Hashem. Até hoje é desprezado. A Nahash, a cobra. Deus dá comida e bebida, mas a Nahash não tem a presença de Hashem. Do pó vai comer, vai se rastejar. Diz o Midrash que ela tinha pernas e braços, ela servia o homem, e ela caiu de um nível que toda a criatura, seja animal ou homem, despreza, tem medo, não quer. Davi Ameller, ele vai entender com seu lamento, em sua oração, e vai falar: meu Deus, abre minha boca, meus lábios, para que eu possa declarar louvores a ti. Eu desejo não fazer sacrifícios a ti, eterno Deus, porque eu estou com um espírito partido e com coração partido e amaldiçoado. A gente vai ver que o Salmo 51, 17 e 19, alguém tem a Taná aí para ler em português esse salmo? Belíssimo. Eu tenho, Rabino. Então, por favor. Tá me ouvindo? Porque eu tô hoje sem o Estou ouvindo, notebook. todo mundo está ouvindo. Tá. Ao mestre do canto, um salmo de Davi, composto quando procurou o profeta Natã após sua união com Batseba. Concede-me tua graça, ó Deus, conforme tua benevolência, e a tua imensa misericórdia apaga minhas transgressões. Purga-me completamente de minha iniquidade, purifica-me do meu pecado, pois reconheço minha transgressão e ante mim está sempre meu pecado. Contra ti pequei e ante teus olhos pratiquei o mal. Portanto, fundamentadas são tuas palavras e justificada tua sentença. Em iniquidade nasci e em pecado me concebeu minha mãe. Tu buscas a verdade que se esconde no íntimo. Traz-me sabedoria ao âmago do meu coração. Asperge-me com hissopo até que eu me purifique. Lava-me até que eu me torne mais alvo que a neve. Faz-me novamente ouvir sons de alegria e regozijo para que possa exultar meu corpo ao quebrado. Volta a tua face de meu pecado e apaga todas as minhas iniquidades. Ó Eterno, cria em mim um coração puro e renova a integridade no interior do meu espírito. Não me afastes de tua presença, nem retires de mim o espírito da tua santidade. Rejubila-me, até me deu vontade de chorar agora. É porque eu estou quase chorando. Continua. Rejubila-me novamente com tua redenção e sustenta-me com tua generosidade. Aos ímpios ensinarei teus caminhos, e os pecadores a ti hão de retornar. Salva-me do pecado de sangue derramado, ó Eterno, Deus da minha vida e da minha salvação.
para que minha língua possa cantar exaltando tua justiça. Deus, abre meus olhos e minha boca proferirá teu louvor. Tu não desejas sacrifícios, pois do contrário eu os ofereceria. Nem te comprazes com oferendas. O verdadeiro sacrifício ao Eterno é o coração contrito. O Eterno jamais desprezará um coração angustiado e pleno de arrependimento. Que te regozijes em fazer o bem a Sião e edificar as muralhas de Jerusalém. Com prazer te-ás, com sacrifícios sinceros e oferendas e holocaustos trazidos a teu altar. Uau! Senhores, doutores, doutoras, queridos alunos, toda vez que vocês, a partir de hoje, forem começar a tefilar, lembre do Salmo 51. A gente, como a Rivka acabou de ler o Salmo, a gente não tem nem condição de fazer a tefilá, o Shmoné Esré. A gente está mais sujo que pau de galinheiro. Na verdade, mas aí a gente vai se espelhar em quem? Davi Ameller. Por isso os nossos sábios botaram essa frase. E qual é a frase, gente? Adonai, Sefatai, Tiftahupi e Yagite. Na aula passada eu falei que é uma segulá. Cada momento que a gente vai tomar decisões, o lai para Misra, o lai para Avodá, o lai, It's time for bed. aonde a gente possa estar, a gente tem que falar essa frase. Todo mundo aqui entendeu. Fasteis ou não fasteis? Entendemos ou não entendemos? É muito poderoso, é muito profundo isso que a gente acabou de estudar. Mas tem mais. Se, Bezat Hashem, a gente conseguir, e vamos conseguir fazer as 18 com mais uma, 19, Berachot, da Shmoneh Esrei, entendê-las, eu garanto que vocês vão ser parte de um grupo seleto. Que a partir do momento que vão fazer a tefilá, vão fazer a tefilá do coração. Casca e miolo. Nunca se deve esquecer de recitar louvores a Kadosh Baruch Hu. É significativo apenas com as palavras. São sinceras. E sentidas no coração. Introduções detalhadas sobre como se preparar para tefilá. A pessoa deve se desligar desse mundo e libertar sua mente de qualquer pensamento que distraia a sua atenção da oração. Já falei isso uma vez, vou falar todas as vezes que eu preciso. Deve-se levar a sério que está diante do Borei Olam, do Akadosh Baruch Hu, de Hashem, de Deus. Deve-se levar a sério que está diante do Bendito Seja e escolher cuidadosamente as palavras e os termos que pretende contemplar. Entender muito bem que as palavras da tefilá, da oração, enunciadas pela boca, são meramente a casca. A meditação do coração sobre essas palavras é o núcleo interno. Enquanto a meditação é a sua alma, alguém que faz a tefilá apenas com sua língua, enquanto a sua mente vagueia, vai ser semelhante a
um corpo vazio, uma casca desprovida do núcleo. Tal pessoa é comparada com um servo cujo mestre tinha acabado de voltar para a presença, para casa, depois de uma viagem. O servo envia seus filhos para cumprimentar o mestre e tinha acabado de voltar, mas ele próprio ignora a presença do seu mestre. O mestre fica furioso com o desrespeito desse servo, enquanto ele próprio ignorou a presença do mestre. O mestre fica furioso, como eu falei, é da mesma forma. Se o coração envia o corpo e a boca para saudar o Todo-Poderoso em oração, mas o coração volta a atenção para outro lugar. Não sei se vocês entenderam. Boca a oração e o corpo. Às vezes a pessoa está lá, o Hazanut mais lindo possível, mas ela não botou o coração. Quando eu estava na Etiópia, alguns meses atrás, todo Kabbalat Shabbat, na sexta-feira, eles não sabem ler hebraico. Eles fazem na língua local. E sempre quando eu dava aulas na semana, tinha uma pessoa gravando a aula. E eu pensei que era para rever os estudos, natural. Na semana, eu ia visitar as pessoas, né, nas casas, como eu sempre fiz, em Portugal, na Polônia, na África também fazia isso. E eu visitei um senhor que é cadeirante, um jovem, seus 48 anos. E ele não sabia que eu ia visitar ele. E ele, infelizmente, ficou preso na cadeira de rodas. E ele não podia vir para as aulas todos os dias que eu dava lá na Etiópia, das 6 da tarde, das 5 da tarde até as 10. Mas ele ficava escutando, como vocês escutam aqui. E ele não esperava que eu fosse visitá-lo. Quando eu entrei na casa dele, ele queria me abraçar. Até pensei que ele fosse cair da cadeira de rodas. Ele disse: "Eu não esperava que o rabino viesse me visitar. Eu não sou, eu não tô perfeito." Aí eu disse para ele: "Quem não está perfeito aqui sou eu." O coração daquele homem era o mais puro. E aí, vamos pensar no salmo que a gente viu. Às vezes, a gente cresce espiritualmente através do sofrimento. Um belo exemplo da Via Mera. Um coração puro. E eu me lembro que ele pediu uma mishevará, eu fiz uma mishevará para ele. Ele pediu uma foto comigo, eu dei uma foto. E ele disse que a doença dele fazia com o corpo dele. Cada ano mais ele perdia o tato. É uma doença muito triste. No final, ele disse que se sentia feliz porque eu fui por ele revê-lo, por vê-lo. Tefilá.
mas ele fazia tefilá. Meus queridos alunos, é apropriado que vocês percebam que a tefilá, a oração, realmente ela nada mais do que um anseio apaixonado da alma pelo divino, por Akadosh. E sua total rendição ao seu serviço. Ou alguém aqui nunca chorou quando fez uma tefilá. Alguém é tão frio assim? Eu acredito que não. Quando a tefilá é pura e vem do coração, a gente vai voltar àquele assunto que a gente começou na aula. Sai do terreno e vai para o espiritual. Kavaná é a direção, é a intenção das orações. Como eu falei, até mesmo para fazer filhos precisa ter kavaná. Até mesmo para tudo na vida precisa kavaná. O Talmud ensina aquele que ora deve direcionar o seu coração para o céu. Como é que eu vou direcionar o meu coração para o céu? A oração é o caminho para chegar a quem? Ao eterno. E ao seguir qualquer caminho, precisa ser. Ao seguir esse caminho, precisa ter kavaná em tudo. Tefilá, blim, kavaná, blingu. Ou seja, oração sem kavaná é uma oração sem corpo. Então, a oração sem intenção é adequada. E sem a oração adequada, é como um corpo sem alma. A essência da direção é saber o seu destino. Muitas vezes as pessoas estão procurando um sentido na vida, uma direção. Um amigo meu pegou o carro e foi para o enterro, foi para um cemitério. E aí ele usou o Waze, né? E ele dirigiu. Tem gente que não sabe dirigir sem o Waze, né? Precisa ter o Waze. E quando chegou no cemitério, a voz do Waze falou: "Você chegou no seu destino final." Ele foi para o enterro. Agora, ele parou e pensou: de fato, qual é o destino final do ser humano? Até os 120 anos. Betkevarot, cemitério. Isso. Até chegar lá, a gente precisa ter um sentido. Um sentido. E qual é o sentido de cada um? Qual é o meu sentido? Por que que eu acordei hoje? Por que que eu sigo a fé de Abraão, Isaac e Jacó? Quando Rabi Elazar estava no seu leito de morte, seus discípulos vieram visitá-lo e pedirem, fazer um pedido. Nosso mestre Pi, ensina-nos o caminho adequado da vida para que possamos alcançar o mundo vindouro. Rabi Eliezer, de boa memória, respondeu: quando vocês estiverem fazendo tefilá, saiba
diante de quem vocês estão orando. E através disso, vocês merecerá o um mundo vindouro. Legal. Ou seja, a gente vai encontrar a frase que toda sinagoga tem. Ad. Como é que é a frase que tem na sinagoga? Ad, saiba perante onde você está de pé. Está lá na frente da sinagoga. Ad mifnei miata omed. Saiba perante onde você está. E essa frase foi feita por Rabino Eliezer, um sábio da Guemará. Saiba diante de quem você está rezando. Saber. Hoje em dia, no mundo tão problemático com temas políticos, temos os nossos políticos de estimação, né? Temos o da esquerda, o da direita, o do centro, e cada um tem a sua razão. Nem todo mundo é ruim e nem todo mundo é bom. Até os mais ditadores fazem coisas boas, incrível que pareça. Mas cada pessoa sabe onde vai, quando vai encontrá-los. Você saber, ah, esse não vale nada, ah, esse vale tudo, esse é mais ou menos. Você sabe com quem você vai se apresentar. Mas a pergunta é, a gente sabe como está se apresentando ao divino? Ou se a gente está se apresentando ao eterno? Eu estou falando isso tudo para mim. Devemos nos esforçar quando fazemos nossas tefilot, orações, para que não apenas devaneamos e permitimos que pensamentos vagos flutuem preguiçosamente no nosso fluxo de consciência na oração. Na tefilá. Devemos ter disciplina em nossa mente para focar em objetivos específicos que se tornam nossa meta de vida diária. Senhores alunos meus, queridos alunos meus, quando chegarem no momento crucial que é a Amidá, literalmente, antes, na tefilá, nas primeiras berachot, nas primeiras tefilot, depois do Shema, quarta oração que é Amidá, antes do Shema, depois do Shema, a gente pode estar até 99, 98, mas quando chegar na Amidá, saiam de si. Rezem. Rezem com emuná. Por que que nós balançamos? Porque a gente entra num ambiente de tefilá. E a gente não quer que nada externo atrapalhe. E a única coisa permitida a segurar é o sidur. E às vezes o sidur é até bom, porque a gente se concentra em cada palavra. Concentrar em cada palavra. No Talmud, no Tratado de Berachot, relata que os Hassidim, Arishonim, os primeiros sábios, os primeiros piedosos da geração, eles passavam uma hora para fazer tefilá, ou Amidá. Hoje em dia você vai na sinagoga, tem gente que só vai assim, está lá balançando, escaneia.
não sabe ou não tem tempo. E depois, se chama Brumabra, se chama Maneno, velho. Ou tem gente que tá lá na tefilá, bota o óculos assim, tá lá. Tá lá na tefilá, tocou o telefone. Oi, eu tô no meio da tefilá, me liga depois. Não, fecha aquele acordo depois. Tá, olha, eu tô ocupado aqui. Erros graves. Talvez por uma ignorância, por causa não estudou essa tão importante aula que a gente está tendo. Pois eu falei para vocês, não é fácil falar de tefilá. Talvez as três primeiras aulas foram uma introdução cada vez mais. E eu tenho certeza que quem está acompanhando, quem está se dedicando e rever essas aulas, seja no link que eu mando depois no YouTube, vai melhorar muita coisa. Essa aula hoje foi Chernobyl. Não, foi ir, foi bomba. Uma bomba que vai. A primeira frase, quase a gente chora, né, doutora Lívica? É É emocionante, sim. emocionante. Mas por que que a gente se emociona? Porque a gente está sabendo. Quando a gente não se emociona, a gente porque a gente não estudou. Aí tem aquele ditado, por que isso? Aí a criança pergunta pro pai, não, isso é coisa dos antigos, é assim que tem que se fazer. Não é assim. A gente tem que estudar. Cada hassídico demorava 1 hora para fazer tefilá. E eles, com aproximadamente 500 palavras, em Shemoneh Esreh, eles gastavam uma medida de 7 segundos em cada palavra. Isso demonstra o quão lenta e tão deliberadamente alguém pode se conectar com cada palavra. Não estou dizendo que vocês têm que fazer isso. Não dá. Somente pessoal que trabalha, que tem que sair correndo. A gente não está no tempo do primeiro tempo, do segundo tempo, ou Tzadikins. A gente é nossa geração. Baruch Hashem, a gente tem livros, e tem cada. Hashem manda toda a geração de pessoas para nos ensinar. Mas eu queria que vocês, a partir de hoje, esse é o meu pedido especial para todos vocês. Quando estiverem fazendo a tefilá de vocês, leiam com atenção, com carinho, seja em português, seja em hebraico, transliterado. Mas façam a tefilá com Yirat Shamayim, com temor a céus. Escrever uma coroa de oração, seria essa a parte dessa aula, que Hashem usa uma coroa tecida a partir das tefilot de Am Israel. O que que é isso? Hashem usa uma keten, uma coroa, que é feita, não é de ouro. É feita com cada tefilá, cada oração do povo de Israel. Ele usa cada palavra da tua tefilá, proferida com intenção pura, com uma joia preciosa para adornar essa coroa. Hashem também espalhou faíscas sagradas por todo o mundo. Sempre que uma pessoa faz uma oração com kavaná, com intenção, suas palavras atraem uma dessas faíscas, impulsionando para o céu para adicionar brilho e fulgor para a coroa de Akadosh Baruch. Vocês entenderam aqui? Que a gente volta na nossa tefilá, a nossa origem. E qual é a nossa origem? A Kadosh Baruch Hu.
Já falei várias vezes. Pergunte uma pessoa idosa de 98 anos o que que ela quer. Quer viajar? Quer dinheiro? Não. Ela quer voltar à sua base, ela quer ser espiritualizada. Porque vai chegar um momento que ela precisa prestar conta ao bendito seja. Indiretamente ou diretamente, a pessoa já está ciente disso, que ela vai descansar, que ela vai morrer. Afirma que a oração também serve como uma chave para uma porta celestial de bênçãos. Com concentração adequada, intenção pura, as palavras da tefilot, das orações, desbloqueiam tesouros dos altos céus que descem na terra. Não apenas para benefício da pessoa que está fazendo a tefilá, mas para o bem do mundo inteiro. Ou alguém se lembra quando chegou lá na sinagoga: Rabino, faz uma mishiverá para mim. Ou o Hazar, faz uma mishiverá para mim. Ou quando a gente faz uma tefilá. Mishiverá, Rabotei, Navraham, Tzrak, Veakov, Rui, Evarer, Itapé. Principalmente para os doentes. A gente está abrindo uma porta espiritual para trazer bênçãos. E a chave para abrir essa porta é o quê? É a tefilá. Então, senhores, quando os senhores e as senhoras chegarem na sinagoga, é importante também ter o lado, como é que fala, social, mas tudo no seu tempo. Faça o social no Kiddush. Na hora da mesa que você vai sentar para comer com o pessoal. Geralmente as sinagogas têm isso. Mas na Tefilá, não. Tefilá é um lugar que você vai rezar. Na Tefilá, eu falo nas orações no Shaharit, na Minhá, no Avit ou no Shabbat. Os patriarcas. E aí a gente vai estar começando ainda a falar das três bênçãos do Shimon HaEsed, da coluna vertebral. A oração dos patriarcas, a oportunidade de se comunicar intimamente com o bendito seja. É um legado precioso deixado por quem? Avraham, Yitzhak e Jacó. A oração é tão intimamente identificado com os nossos patriarcas, que popularmente chamamos ele de avoteno, avote. É uma corruptela do termo avoteno de nossos patriarcas, seria isso que fez os nossos antepassados serem amados por Hashem. O que que fez ele ser amado por Hashem? O Talmud. Então, o Talmud ele vai afirmar que três homens são dignos do título de patriarcas. Mesmo os 12 filhos de Jacó, mesmo os Sadiquim, não foram classificados como avotenos. Avoten, avoteno. Avot, patriarcas. Avraham, Yitzhak e Jacó, por que que eles são esses homens dignos? Porque esses três eram do calibre mais alto. Nenhum outro alcançou o nível deles. E eu vou explicar por quê. O Midrash descreve o nível dos nossos avós. Os patriarcas, eles são como se fosse uma carruagem divina. Avraham, Yitzhak e Jacob são chamados de carruagem. Mekavá é Hashem. Porque através deles, a presença de Hashem desceu à terra.
Sua grandeza foi alcançada porque a sua capacidade de deixar do lado os seus desejos, pessoais e dedicar cada sentimento, cada fibra, cada ser, cada momento da sua vida ao serviço de Akadosh Baruch Hu. Porque eles negaram seus direitos, como eu falei, e desejos individuais, eles puseram e absorveram a divindade e se tornaram portadores dessa carruagem da Shekhinah à Terra. O que eu estou tentando explicar aqui? Eles foram pioneiros. O Talmud descreve que cada patriarca introduziu a divindade no mundo à sua maneira. A oração foi instituída pelos patriarcas. A primeira oração, o Shacharit, foi instituída por Abraão. Abraham Avinu. Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu instituiu Shacharit. Yitzhak Avinu instituiu Michá. Yaakov Avinu instituiu Arvit. Os sábios compararam o papel dos avós como os pioneiros na indústria do telegrafo e da telefonia. Os primeiros inventores e engenheiros trabalharam arduamente para construir equipamentos delicados e instalar fios para um vasto sistema de comunicações que mais tarde ficou disponível para todos. Da mesma forma, antes dos patriarcas, a humanidade era espiritualmente surda e muda. E ninguém sabia como reconhecer ou se comunicar com a natureza, com o Criador. Os patriarcas demonstraram como alguém pode detectar a marca do Criador em cada maravilha da natureza e expressar sua admiração e gratidão por meio da oração. Hoje em dia, para chegar, quem lembra, a turma mais velha aí, vai saber que quem tinha um telefone era pessoas ricas. Tinha gente que alugava o telefone, né? Você comprar uma linha de telefone era um preço de uma casa. Não era um bem, né? Não, a pessoa vai casar, não. Ele tem uma casa e uma linha de telefone. E a gente vai ver que isso vai mudar. Antigamente, o que tinha era cartas. Se eu quisesse me comunicar com a Rita, que está lá no Maranhão, na década de 80, 70, até 90, eu tinha que escrever uma carta. Querida Rita e Abraão, como é que vocês estão? Saudades. E aí eu escrevi. Aqui em Israel, tá calor. Demorava 6 meses para chegar lá, né? Mas eu sei, quando essa carta chegar, vai estar frio. Né? E demorava, demorava, demorava. E quando chegava a carta no correio, depois chegava lá no, na caixa do correio, a gente pegava e via aquela carta. Oh, uma carta de Israel! Olha, Uribe Abraão escreveu! Ah, alegria! Eu, quando recebia cartas, eu abria as cartas correndo. Morava em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, e tinha uma namoradinha lá em Santa Rosa. Então, ela escrevia para mim. Então, toda semana eu recebia uma carta dela e eu escrevia uma carta para ela. Isso quando eu era piá, quando eu era bem pequeno. Então, hoje em dia, a gente já não tem mais isso. A gente já não tem mais isso. A gente tem o WhatsApp. Eu quero falar com a Rita hoje. Rita, como é que você está? Eu falo com ela. Ela pode estar no Maranhão, no Japão, aonde que ela esteja, a gente vai falar. Mas precisou ter uns pioneiros. Antigamente era o Telegrama, né? O Titanic caiu, caiu não, ele afundou, mas ele estava recebendo telegrama
a quase 2 horas, 3 horas, não vai para aquela rota. Ele ignorou. Todos os dias na oração, a gente tem que lembrar, e por isso que a gente, quando faz o começo dessas tefilás, a gente vai lembrar dos patriarcas. Mas também tem que estar a marca do Criador em cada maravilha da natureza e expressar sua admiração e gratidão por meio da oração. Abraão, por exemplo, ficou impressionado com a majestade do Bendito Seja, a majestade de Kadosh Baruch Hu, quando contemplou e deslumbrante nascer do sol da manhã. Alguém já viu o nascer do sol? É Já. lindo demais. É lindo demais. E não tem como você não ficar emocionado. Ah, o nascer do sol que eu lembro é o nascer do sol na Amazônia. É lindo. O nascer do sol no Quênia, na África, é lindo. O nascer do sol, se quem está aqui em Israel, vier agora no verão, vai, sobe Massada, sai 3 horas da manhã do hotel, vai chegar lá 4h30, sobe Massada. Aí quando você chega lá no negócio, você vê aquela bola de fogo que é o sol nascendo. É uma coisa que você se arrepia. Então, com certeza, quando Abraão Avinu ficou emocionado e conheceu a majestade de Akadosh Baruch Hu, quando ele viu o sol nascer, imagina a gente em contato com a natureza, né? Então, Abraão Avinu, ele vai ter trazer esse exemplo, que ficou impressionado com a majestade de Akadosh Baruch Hu, contemplou o nascer do sol da manhã. Em resposta, ele compôs a oração do Shacharit. Da mesma forma, Yitzhak Avinu estabeleceu uma linha de comunicação para a oração da tarde, onde a gente está trabalhando, está tudo correndo, ele para. Hashem, mesmo que esteja tudo correndo, eu vou dar esse tempo agora para ti. Por isso é importante fazer mitzvah. Yitzhak Avinu fez isso. E aí, a Yaakov Avinu, para as orações pela noite, ele fazia oração pela noite porque, às vezes, uma pessoa não consegue dormir à noite. Isso é muito raro. Ninguém aqui tem esse problema, só eu. De insônia. Até falo que eu sou o Rabino Xavier, porque às vezes eu estou escrevendo à noite. Estou lá recebendo a minha. Na verdade, não, é porque tem gente que é para noite. Mas esse é. Jacob é vindo, o Midrash fala que ele era uma pessoa da noite. Ele estudava à noite. Ele se conectava com a Shem à noite. Mas, porém, o ituísmo, eles eram entusiasmo, eles tinham entusiasmo e amor que os patriarcas continuam a inspirar a todos os seus descendentes. Todos os dias, nas orações de Shacharit, a gente deve fazer apaixonado. Sabe por quê? Quantas pessoas não voltaram da noite depois que dormiram? Tem gente que dorme e não volta. Mas a gente tem que agradecer a Shem em cada momento da vida. E quem passou algum momento, pulou uma fogueira, sabe o que eu estou falando. Então, a gente vai entender que mais de 37 séculos atrás, olha, 37 séculos atrás, Hashem ficava diariamente nos portões do céu,
para ouvir as orações dos patriarcas. A gente está falando 37 séculos atrás. Hashem ficava no portão escutando a oração de Abraão, Isaac e Jacó. E hoje Hashem continua nos portões, no portão escutando a oração, mas não de Abraão, Isaac e Jacó, mas dos filhos de Abraão, Isaac e Jacó. Quem somos nós? Somos filhos de Abraão, Isaac e Jacó. Somos seus descendentes. Vocês estão entendendo a seriedade dessa tefilá? Hashem, por causa pelo mérito deles, Hashem ainda continua escutando nossas orações. Então, muitas vezes, às vezes, tem que pedir a Hashem, pelo mérito de Abraham, Isaac e Jacob. Quando nos levantamos para fazer este tefilote, portanto, não devemos nos sentir sozinhos, porque nossas orações ecoam e efusões dos corações, das orações dos patriarcas e todos os seus descendentes. Ou seja, as orações dos patriarcas ainda continuam junto com seus descendentes. Porque a gente é filho de peixe, peixinho é. A gente muitas vezes na sinagoga. Por isso a gente bota os nomes dos nossos filhos de Abraão, Isaac e Jacó. Porque nisso a gente conecta quem somos. Ô, Jacózinho! Farismal Abraão, o Isaquito! Todos são os filhos de Israel. Então, não bote o nome dos seus filhos de Evaldo, Jocicleide, Cleide, ou nomes que a gente não tem conexão. A Terefilá, mesmo que você tenha esses nomes, troca. Tá com dificuldade, fala comigo depois, a gente troca. Faço lá, Baruch Atah Ki Bon Ki Tah. Agora tu és José, Yosef. Então, ecoa junto com os patriarcas, as orações dos patriarcas junto com os seus descendentes. Em nossas orações pessoais são amplificadas por mais de 3.070 anos de oração. Ou seja, a oração que a Rivka, Daniel, a doutora Lívia, ela levantou a mão, o Magno, a Joyce, o Diego, todos aqui, o Arão, o Bruno, todos aqui, vão fazer uma mescla de quase 3.700 anos de oração. Se consideramos as dezenas, se a gente vai pegar as centenas de milhares de judeus que repetiram essa Amidá por mais de 2.000 anos, a Amidá, ou seja, essa Amidá é a oração que os patriarcas fizeram. Em 2.000 anos, a gente vai fazer essa oração. Os números são astronômicos. Os sons, os suspiros, as lágrimas. E cada oração judaica está entrelaçada na oração de hoje. É como se admirar que Hashem escuta ansiosamente essa súplica. Gente, eu ontem estava vendo um vídeo da Aline, é uma guia turística aqui, e ela me levou num lugar muito interessante que acharam sepulturas do período do primeiro templo. Eu botei lá no grupo, muito interessante. E ela falou que um arqueólogo encontrou um pergaminho bem pequenininho, feito de bronze, e ninguém conseguia abrir. Mandou para Londres, mandou para Alemanha, ninguém conseguia abrir que estava lá, porque se abrisse ia se destruir. Aí mandou para o Museu de Israel, e ali eles conseguiram abrir. E o que tinha naquela tefilá? A gente está falando tefilá
do primeiro templo, a única que mais antiga, que é 2.500 anos. Só para você ter uma ideia, os pergaminhos do Mar Morto têm 2.200 anos. Então, é a primeira tefilá, o texto bíblico encontrado, né? E estava lá escrito o quê? Brikat HaKohanim, a bênção dos sacerdotes. Idêntica. O que a gente faz? Que os Kohen estão tá na sinagoga. Que vai fazer ou no, aqui em Jerusalém. Tefilá. Deus prometeu aos patriarcas que seus descendentes se lembrariam dele no início de cada serviço de oração. De acordo com o Talmud, Pessachim, esse é o significado da promessa de a Deus Abraão, que farei de ti uma grande nação, eu te abençoarei, engrandecerei teu nome, e tu serás uma bênção para a terra. Gênesis 12, 2. Eu farei de ti uma grande nação, refere-se à abertura da tefilá, da oração, da Amidá, com a frase: Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó. No entanto, Deus promete a Abraão: você se tornará uma bênção, significando que apenas seu nome aparecerá no final da tefilá de Avot. Abençoado seja tu, eterno escudo de Abraão. Aí a gente está literalmente fazendo anatomia da Amidá. Doutora Lívica Lívia. Rabino, eu sempre acho impressionante o judaísmo, porque é um sistema perfeito, né? E eu fiquei pensando assim, a Amidá, né? Ela é como uma base para a conexão nossa com Hashem. Mas eu fiquei pensando nas tantas vezes que eu falo com Deus ao longo do dia, que não é uma reza oficial, vamos dizer. É, na prática, o senhor acha que ter esse hábito e ter a Amidá diariamente já deixa pronta essa conexão? Como é que o senhor acha que funciona isso? Eu acredito, muito bom colocado a tua pergunta. Como eu falei, a gente começou a falar como é que começa a tefilá, doutora. Qual é a frase principal? É, Adonai Seftah Tiftah Ufi Yagid Tehillat Echa. Mas a gente fala isso porque, como você leu, em tudo na vida, a gente precisa de Hashem. Até no processo, até na escola. Hoje, professor, né, na escola, no nível secundário, no estadual, tem que rezar para segurança pessoal, porque pode apanhar. Estou mentindo? É horrível. Então, a Tem gente tem vários. que pedir a Hashem, naturalmente, as três tefilot, no intervalo. A gente tem que acrescentar a tefilá. Como eu falei há pouco mais, eu falei que o profeta Isaías, ao longo do tempo, os profetas de Israel exigiam que o povo nunca se esquecesse do propósito essencial da nação judaica. Essa nação eu formei para mim mesmo, para que eles contenham os meus louvores. E clamores, nós somos a tua nação, nós somos a tua criação. Ou seja, tefilá. Não é clube. Quem busca judaísmo para ser parte do clube da Associação Israelita Plone, é bom, é importante ser membro de uma comunidade. É kavod.
Ah, você sabe que eu sou membro da comunidade israelita de Lisboa, ou do Porto. Ah, não, eu sou lá da Shara Shamai, da Shell, da. Estou falando dos meus, tá? Então, por isso eu falo mesmo. Lá da Rebbe Yaakov, eu sou afiliado no Rabat Central. É importante ter isso, mas não, isso é secundário. Isso é secundário. Então, a gente precisa entender qual é a missão do povo de Israel. Pergunta, Sheilot, possamos começar até continuar ou tá difícil? Tá complicado. Cadê a Joyce? A Joyce costuma fazer perguntas, tá quieta. Hoje eu estou só absorvendo o conteúdo que o senhor está passando para nós. É? Tá bom. Sim, com certeza. Explica a missão dos avot. Era atrair a humanidade para o serviço a Kadosh Baruch Hu. Cada patriarca tinha uma abordagem única. Cada patriarca tinha uma linguagem. Eu tenho uma linguagem única. A Rita tem uma linguagem única. A Rivka tem. O Juliano tem. Todo mundo aqui tem. Nunca mais vai existir um Magno. Dessa mesma forma, dessa mesma. Suas coisas boas e das suas coisas não tão boas. Das suas teimosices ou das suas qualidades, bondades. Nunca mais. E também nunca mais vai ter um Rabino Franco. A gente fica eterno no nosso tempo. E talvez no coração das pessoas. A minha maior preocupação não é ser um Rabino no Instagram ou do YouTube. Eu quero que a minha Torá possa influenciar de alguma forma a vida de vocês. Hoje eu estou rabino, amanhã eu não sei. Mas o mais importante é que vocês possam servir a Kadosh Baruch Hu. Eu, hoje pela manhã, eu acordei com uma emoção, com uma mensagem que eu fiquei emocionadíssimo. Eu chorei. Eu recebi uma mensagem lá da Etiópia. Quem me acompanhou lá na Etiópia sabe como é que eu fiquei 2 meses lá. E eu ensinava de manhã, tarde e noite. E tinha duas sinagogas, a Brit Olam e a outra sinagoga. E um reza, vamos botar lá 50 judeus. Então, para duas sinagogas, e uma tinha Sefer Torá e a outra não tinha. E eu cheguei, o Shabbat lá, eles começam. Shacharit, 5h30 da manhã. Então eu tinha que acordar 4h30, andar. Eu via um sol nascer na Etiópia. Ir para rezar numa sinagoga, porque o Kabbalat Shabbat era numa outra, que era totalmente numa direção oposta. E eu nunca forcei ninguém a fazer nada. Quem quer fazer, faz. Quem me conhece sabe. Não cobro ninguém. Quer fazer? Faz. E eu sempre dizia, gente, é besteira vocês estão ter duas sinagogas. Vocês têm que ter uma sinagoga. Vocês são poucos. O pessoal que reza aqui vai rezar lá. Pega o Sefer Torá que está lá e bota na sinagoga maior e vocês vão rezar melhor. Não, mas aqui. Que a gente vai se sentir mal, não vai conseguir. Eu disse, presta atenção. Até quando vocês não entenderem que essas divisões só vão atrapalhar vocês, vocês não vão crescer espiritualmente. Que vocês estão querendo se elevar espiritualmente, vir para a terra de Israel, ser uma comunidade espiritualizada. Se vocês continuam nessa divisão, vocês estão criando clubes. E aí fica como está. Eu voltei para a Terra de Israel e hoje eu recebo a mensagem: Rabino,
com muita alegria, com muita satisfação, a gente recebeu uma berahá, veio da terra de Israel um Sefer Torá. Ganhamos um Sefer Torá. E quando a gente ganhou esse Sefer Torá, a gente lembrou das tuas palavras. Acabou. Não tem mais duas comunidades. Deixa eu fazer uma. Vamos entregar uma parte. E agora os dois Sefer Torá ficam na sinagoga. E a gente vai poder usar o que você ensinou. Aí eu disse, agora sim. Agora sim, pelo mérito de vocês terem se unido, a Kadosh Baruch Hu vai trazer vocês de volta para a terra de Israel, ou para o povo de Israel, não sei como evoluir. Então, eu precisava falar isso para vocês. Que a gente precisa, a missão que os avotenos, que os nossos patriarcas, era atrair a humanidade para o serviço de Hashem. Cada patriarca tinha uma abordagem única, como eu falei. Abraão cumpriu todo, cobriu, ele trazia, ele tinha hospitalidade, ele dava, ele trazia o gostinho da bondade, ele tratava as pessoas com amor e irradiava Hashem. Ele gostava de dar comida. Todo Abraão que eu conheço gosta de comer. Isaac, ele temeu, ele traz, como é que eu posso falar? Temor na hora da oração. Ele vai ser minucioso, ele vai ensinar todo mundo, dizer, olha, tem cuidado nas palavras. Isaac era virginiano, nasceu em setembro. Todo virginiano é assim, meio detalhista, temeroso. Isso era Isaac. E aí, você ri, é porque é verdade. E Jacó Avinu, ele vai trazer o físico para o espiritual. Ele vai ver anjos descendo e subindo. Ele vai transcender do Jacó para Israel. Então, cada um aqui pode transcender do nome civil para o nome hebraico. E toda vez que a gente cai, a gente volta para o nome civil. E o nome hebraico cai como Yaakov. Ele desceu para o Mitzray e ele voltou a ser Yaakov. Mas quando ele voltou, ele se tornou Israel. A gente é a mesma coisa. Pessoas comuns respondem estímulos físicos mais imediatos, como refeição quente, sombra fresca. Abraão ofereceu a todos, seja pagãos ou monoteístas, a presença de Hashem. Então, cada um, filho de Abraão, Isaac e Jacó, deve se comportar como ser humano, como filho de Abraão, Isaac e Jacó. Porque eu já falei, peixe, filho de peixe, peixinho é. E aí, por isso que a gente, quando uma pessoa se converte, a gente fala Davi ben Abraham Avinu. A gente tem que se assimilar, tem que aparecer. A pessoa que se converte tem que ser parecida com Abraham Avinu. Em cada geração, um método notável de serviço divino parece ser mais eficaz do que o outro. O que que eu estou tentando dizer? A minha geração, quando eu aprendi o que era tefilá quando eu via o Hazan ou o Rabino rezando, explicando. Eu não entendia nada. Na minha geração era aquilo, eu delegava a eles. Hoje, Baruch Hashem, a gente tem a mídia, tem o Zoom, tem o YouTube, tem outras mídias que a gente pode estudar a anatomia da Tefilá. E isso é muito importante, Diego, Daniel, Juliano, Vivica, Rita, Magda, Juliana, Arão, doutora Lívia, Pérola, Bruno, Mateus, Henrique,
Yosef Rocha, Dani Diego, Adriana, todos vocês que estão aqui, o Natan, que é muito fácil ser judeu de clube, mas mais difícil é ser judeu de alma. O arqueólogo que achou aquela bênção do Birkat HaKohanim, ele era sobrevivente do Holocausto. E o que mais chamou a atenção dele, conforme o vídeo da Aline, é que as últimas palavras que os pais deles, antes de morrerem no campo de concentração na Bulgária, que eles abençoaram ele com o Birkat HaKohanim. Sabe? Quem nunca se lembra da última berahá que recebeu de alguém que tanto amou? Eu me lembro minha mãe quando eu saí de Manaus. Eu era muito jovem, fui morar em São Paulo. E aí ela me escreveu uma carta. E as coisas não estavam fáceis em São Paulo para mim. E ela escreveu uma carta: meu filho, que Deus cuide de você e te abençoe e te proteja de todos os maus que possa te encontrar. E ela continua escrevendo essa carta: se alguma coisa acontecer, volta, você tem casa, você tem família. E essas tefilotes são as nossas mães, os nossos pais que fazem. Pergunta a um pai que tem um filho, o que que o pai quer o filho? Que ele seja feliz, que ele se proteja. Quando vai viajar ou quando vai sair à noite, o coração de um pai vai entrar em... Não vai ficar tranquilo até o filho voltar para casa, né? Ou quando o filho está doente. Né? O que que um pai quer para um filho? Né? Quantas vezes eu via lá tefilá, seja em Portugal, seja na África, onde que eu fui, até em Manaus, onde eu nasci, as pessoas fazendo tefilá para que Hashem cuide dos seus. Não é nada novo. É o mecanismo que a gente tem. A gente só dá atenção na tefilá quando a gente tem algo que não quer perder. Por isso, senhores, meus alunos, a gente ainda vai continuar essa aula. Mas eu queria dizer que Abraham Avinu apresentou ao mundo o monoteísmo, a crença em um Deus. Com ele começou uma nova era da história. Embora toda a humanidade estivesse adorando múltiplos deuses, Abraão começou a sua busca pelo Deus verdadeiro, quando ele tinha apenas 3 anos de idade. Ele viu o sol nascer e banhar a terra em luz. E essa atitude, ele pensou que o sol deveria ser Deus. Mas quando o sol foi banido pela lua, aí a lua apareceu. Ontem a lua estava cheia aqui em Israel. Parecia que a lua devia ser Deus, porque ela havia dominado o sol. E quando a lua também desapareceu, Abraão deduziu que tinha que haver um Deus supremo que fez os dois. Hashem é Deus único que governa sobre todos. Quem descreve isso é Rambam. Abraão foi o primeiro mortal a chamá-lo de Adão, mestre do universo. Adon Olam, Hashem Malach, Beten Kol, Betzi Nikra, Et Nasa,
Venezocor, Azaimele, Azaimele, Shemonica. Quem conhece essa música? A Donola Machemala Betele. O pessoal da edição vai botar essa música. Olha, já estou comprometendo aí o pessoal. Então, é muito importante. A gente, foi Abraão Avino que reconhece que a Shem é Adonolam. Embora Adão também se referisse a Deus como mestre do mundo, mestre de tudo, Abraão Avino adicionou uma nova dimensão a esse título. Ele foi o primeiro a reconhecer que Deus retém o domínio de, sobre todas as suas criações, apesar da lei da natureza, que parece ser imutável e resistente às mudanças. Ele pôde realizar milagres, Hashem pode realizar milagres e reverter qualquer processo natural à vontade, à sua própria vontade. Um exemplo, a saída do Egito. A abertura do mar. O relato de Gaon Divina. Estava estudando um comentário recentemente publicado sobre as orações, que afirmava que o serviço de Shacharit começa com a tefilá Adonolam Hashemalah, mestre do universo. Porque o Shacharit foi instituído por quem? O Abraão Avinu. Por isso a gente na tefilá lá tem Adonolam Hashemalah. Começa. Tá? Ashkenazi faz isso. Mas tanto Ashkenazi como Sefaradi, se for realmente uma tefilá do coração, faça, acrescente Adonolam. Que, na verdade, a gente está muito mais que Ashkenazi e Sefaradi. A gente está no mundo da Tefilá, no mundo da Amidá. E a gente está reconhecendo a primeira pessoa que se dirigiu ao Criador como mestre. Ao ler essa explicação, Gaon Divina exclamou que somente por estar, por essa percepção, a publicação vale a pena, ou seja, aumentando a presença de Hashem. Faça essa oração. Chega naquele momento que todo mundo gosta. Como é que é? Shenlot, perguntas? Alguém tem perguntas? O que que foi mais gostoso dessa aula? Too much information, muita informação. Mudou alguma coisa? Profunda demais. Por isso está gravado e vocês vão poder ver. Passa, compartilha, traz luz, traz a Abraão Avinu, Padre querido, luz de Israel. Agora, toda vez que vocês cantarem, toda vez que vocês forem fazer a primeira frase da Amidá, vocês vão pensar em quem? Davi Meller. Faz três primeiras berachot do Amidá, Abraão, Isaac, Jacó. E a gente está entrando nesse universo, nadando em águas profundas, como a própria doutora Rivka acabou de falar, profundo. A tefilá é algo profundo. Isso vale muito a pena. Gente, você não tem ideia que hoje, agora, nesse exato momento, eu estou vivendo intensamente, por causa que a gente está estudando quase 2 horas Torá, que é no chá. E aqui ninguém está se preparando para Guiú. Está sendo Torá. Porque a consequência de tudo depois é um bom nome. Daqui a gente não leva nada. Né? Caixão não tem gaveta, como falar no Nordeste. A gente precisa levar as coisas espirituais. E se essa aula foi espiritualizada, eu agradeço. Na próxima semana, a gente vai estar junto novamente, nesse mesmo bate-horário. Não, bate-horário. De 2 horas atrás. E quem tem perguntas, por favor, esse é o único momento que a gente possa ter. Todo judeu é especial. Vocês sabiam disso? Todo judeu é especial. É uma luz. É uma luz.
Quem está aqui é porque tem alma judaica. 2 horas estudando. Quem não gosta, vai pular fora. Vai enrolar. Eu estava falando com um amigo meu que é muito difícil. Imagina uma pessoa que nasceu católica ou evangélica, tem toda a origem, papai, mamãe, avô, avós, todos católicos. Ele vai fazer um sacrifício de sair para vir buscar Torá. Ruth, moabita, ela fez um sacrifício de sair da idolatria e de famílias tradicionais, idólatras, para se aproximar do povo de Israel. E por causa desse mérito que ela saiu, ela teve o mérito de ter um neto que é chamado Davi Ameller. O rei Davi. Então, uma pessoa que se esforça e sai da tua parentela, sai da tua. Sai, Abraão Avino. E se esforça para se aproximar dessas coisas. Essas pessoas são pessoas muito elevadas. Por isso, quando eu ensino aqui sobre Tefilá, eu não estou ensinando Inastá sem propósito. Eu acredito em cada um de vocês. Acredito que essas palavras que falo, vos falo, é realmente palavras que vão fazer um diferencial na semana. Embora amanhã tenha que trabalhar, tem os boletos a pagarem, o dia a dia é difícil. Lembre-se, Hashem deu três chances para se conectar com ele. A Shaharit Mihai Avi. Todos os dias a gente vai falar com ele, todos os momentos, mas não tem filar. Quando chegar na Amidá, gente, desconecta. Né? Até eu escutei uma história de uma amiga minha que trabalhava comigo uns 10, 15 anos atrás. Eu trabalhava no aeroporto e eu não sabia disso, eu não sabia, eu tinha esquecido. Eu trabalhava no aeroporto de Manaus e aí ela dizia: o pessoal está chamando o Abraão, mas ele está rezando. E eu estava lá rezando, não dava nada. Ela me falou isso, não lembro. Estava lá rezando, rezando e estava conectado, e o pessoal, ah, ele está rezando, deixa ele terminar a reza. Literalmente é assim, gente. A mamãe que me Na contou vida. essa história, Rabino. Hã? A mamãe que me contou essa É, história, eu esse pedi para falar episódio. com isso, ela pode ficar com vergonha. Fica Tua mãe. nada. É Cadê a cada história. pérola? Cadê a pérola? A pérola está aí. Então, é verdade, a gente trabalhou, ela trabalhava na Varig e eu trabalhava na Rico. Então, eu trabalhava ali, chegava a hora da tefilá, eu sumia, entrava ali dentro. Fazer meu tefilá. Ah, vai ser demitido! Vocês sabiam que um árabe reza 5 vezes? E ele, dá o horário de rezar, ele abre o tapete dele, Allahu Akbar, Allahu Akbar, vai estar tá lá. Se o povo judeu rezasse as 3 tefilot, todo dia a gente já tinha trazido a Guiulá, resolvia todos os problemas, e a Kadosh Baruch Hu tinha consertado esse mundo, já estava tudo. A gente faz isso? Não faz. Eu falo para mim mesmo. Preguiça, a cama é gostosa. E a minha cama me abraça assim. Fica aqui, mais um pouquinho. Gente, tefilá. Exata Hashem, Shavu Abá, na próxima semana, com muita alegria. E aí, vocês vão, daqui a pouquinho mais, a gente vai, na semana ou no finalzinho da semana, a gente vai postar essa aula. Não perca o capítulo 5º desse seriado, que é mais famoso que o Netflix, tá? Tem mais sentido. Tchau, gente. Boa noite.